Bom dia, minha gente. Está tudo bem com vocês? Esperamos que sim. Não os percá, vamos ainda à conta de 10. Fora da cama já é muito bom. Estamos aqui para desejar umas boas festas e um feliz ano novo. A todos os nossos amigos, subscritores, não é assim? Com muita saúde, com muita paz, com muito amor. Saúde em primeiro lugar. Isso é que é muito importante. O resto, o universo traz. É verdade. Então estamos hoje a fazer os nossos biscoitinhos. Para comer biscoitos não é preciso chegar à festa. Não. Há sempre bom biscoitinho, às vezes com chazinho, à noitinha, agora como faz tanto frio. Há sempre um conforto. E assim, mas a minha irmã viemos fazer para aqui porque o forno é grande e leva mais tabuleiros. Quantos tabuleiros que leva? 6, não é o 7? Não, leva 11 tabuleiros, mas para não estarem muitos juntinhos, às vezes há 11 tabuleiros. E então vamos continuar a fazer os nossos biscoitos e depois vamos mostrar a vocês. Ok. Ok, um beijinho. Beijinho. Até já. Já estamos aqui estes. Estamos aqui já estes, prontos para o forno. Eu estou fazendo as bolachinhas e o irmão está fazendo. É biscoito. Rápido que ela faz isso, poça. Minhas amigas, vocês já trouxeram os biscoitinhos prontos? Se não estão prontos, vamos lá fazer. Estamos quase no Natal. Já fiz um pacote de amendoins. Ai, festas na alma. Paciência. Como é que faz? Nunca mais vai ser igual. Diz-nos a Ju, nunca mais, nunca mais. Não é nada. Olha, tinha um espírito de inspiração. Temos que fazer alguma coisa porque a gente disse que era gostado. Yeah. A gente disse que era gostado. Minha irmã diz que eu sei fazer muito bem biscoitinhos. É quase tudo mesmo também, hein? Muita pressa, watch, ela faz. Eu vou mostrar a vocês os biscoitos de Benetelho. Uma coisa muito séria. Ah, que ansiosa. Ela está usando de mim. É possível. Vocês não sabem como é que ela se tinha batido. Quando eu estou aqui fazendo alguma coisa. As minhas coisas não deram nada. Minha irmã sopa brechentes. Ela gosta mais de brechinhas, eu gosto muito de fazer biscoitos. É por isso que vêm os biscoitos, vocês. E o que é que ela disse? Estão muito fininhos. Estão muito magrinhos. Estão em dieta. É isso que ela disse. Muito obrigada. Estão muito mal feitos, minha gente. Eu nem quis falar muito, porque ela ia dizer que sou muito mal presente. Está muito grosso. Isso é grosso, amiga. Já estão aí bem. Está fininho de um lado e grosso de outro. Pois é, está bom. Como isso que me deve ser? É muito fino, né? Somos comidos, não é brincos? É esquema, muito fino. Oh, vê. Yeah. Vamos buscar a fita métrica. Não é preciso, dou lindo, mede em tudo. Ela já mede quando é para pôr os lençóis na cama. Credo, vocês. Já não está bem. Aqui tinha que ser aquela risca. Os lençóis dela é tudo com riscas. E com xadrez. E com xadrez, cabecei. Para pôr aqui tudo muito direitinho, muito direitinho. Eu não sei. Eu nem vejo da minha cama, não, olha, de ser. Eu como me devolver dormindo e venho com o café. Como é que queres fazer a tua cama? Se dás para aqui com o café no da manhã, até às tantas. Isso é rajante. Que é urgente? Que é urgente? Eu vejo a minha marida que vai deitar os lenços antes de deitar. Para quem deita os lenços antes de deitar? A senhora sala. Ele diz hoje ainda que é a mãe. Se gosta de deitar, para quem deita?
vocês querem isso? Cheira a mulher de soro, para não fazer o que eu quiser no cu. Na foz. Na foz. Só coisa séria. Muito sistema. Está muito sistema. Mas isto é brutal. Hã? Muito sistema. Eu gosto das coisinhas que deve ser. Tudo gosto que eu tenho. Não custa nada. A fazer as coisas que deve ser. Nada se custa. Não dá muita paciência, não. E já está com 5 libras de biscoito, assim, 2 quilos e meio de biscoitos. Agora, para terminar o almoço, o almoço vai ser mandei frão. Eu vou fazer um almoço de cenoura. Um papel de natas. E tenho ali, porque eu fiz um papel de com a faixinha que comer, fico para aí com os pães de fervor. Esteve um papel de natas, bastão. Vai para a mesa, não há qualquer comida para não fazer batatas, não. Fazer batatas. Com frão. Fica uma batatazinha. Se agora está festa, tens vidas de fazer biscoitos, fazer certas coisas para a não dá para fazer algo. Ah, oh, Jesus, que Deus, Deus. O que será que a gente vai comer o almoço? Ou depois estamos à noitezinha na tua casa? Interessante. Com o peixe. Com o peixe. Com o peixe. Não, mas podes cozer mais a questão de dentro, ah, isso posso fazer mesmo. Fazer com peixe. Isso também é. Eu gosto de peixe. Ah, eu gosto de peixe só com... Ou laranja. Eu não sei o nome. Fazer com... Eu já estou com peixe. Eu tenho que adiantar. Vamos pedir se vier para ver, adiantar. Eu tenho que dar serviço para a segunda feira. Eu ia já falar com outras comidas. O que é que vais fazer? Ai, mentirosa, a minha irmã mentirosa, olha cá, que é fome. Como é que está tudo forte? O que é que eu vou fazer? Já disse. Eu vou fazer o almoço com a família em casa. A minha irmã vai fazer de natação, para já. Quem fazia era a minha filha. Mas a minha filha vai para fora, vai ter que vir. Essa Francisca. Vai passar um Natal com ele. Tem muito bom tempo. Vamos estranhar muito. Mas estou muito feliz para passar o Natal na filha. Porque está só vir lá fora, mas é melhor. E então, a noite é consoada, era sempre na casa dela. Ela era só para a nossa família. E no domingo, no dia de festa, há que receber a família toda. E é o que a gente, então, ela que não está aí, a minha irmã o deve fazer, ela está consolada na sua casa. Vamos então para dar a gente, sei lá, ver irmã mais. Está aí, está muito feliz. E ele vai jantar com ele, vai passar comigo as festas, com os filhos, não é? E então. Ai, vocês se vissem esse boneco que me ligou para mim. Vocês que veem, vocês acham que olham-se para o aquilo? Só me olhas para o homem mesmo. Ah, entretanto, faz uma coisinha de jeito. Não estás aí com as minhas mulheres? Eu sei bem. Ah, mesmo para o rico. Grande, sou um urso. Sou um urso. Sabe que tu és neta de grande, neta de grande. Não, é só um exame. Sim, está acabado. Diga-me quando o tabuleiro. Tabuleiro? Ai, posso mais de mal de ai, que grande. Minha mal de zero. Andava um litro de panas de prova. Já sabes que o trabalho é comigo. Tu não chegas a dizer o que é que isto é só. Eu vou fazer puff. Hã? Puff. O que é que foi comprar? Ah, fazer. É isso? Ah,
Isso é seca de fazer, cabrito. Ou cabrito. Gostei muito. Não, todos. Mas gostei muito. Cabrito é sorte. E vou fazer uma passeira. Estamos em on. E vamos ter o almoço de família. Um fato. Não mostra, não sei. Assim deixa que me chama. Já não sou. Já não sou tanto, sabe? Só que ainda passei com a gente, mas já estava no molho. Bem, assim não tem nada para comer. Isso é sério. Deixamos três biscoitos em, da pressionó. Olha. Aqui. Ah. Ah. Tudo muito bem feito, hein? Em tudo. E as minhas bolachinhas? O que é que casmos aqui? Hã? Hã? O que é que casmos aqui? O que é que casmos aí? Ah. Nada. Fiz a ver, cara, que fizeste uma feita. Para explorar um boneco mal feito. Ela tinha que ter um boneco mal feito. Mas porquê é que diz que é um boneco mal feito? A pessoa mal feita. Já viram o que é esse fogo? Me leva aqui. Leva-se para o mocho. Tinha de saber. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites, too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always, the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Está falando mal desses biscoitinhos que eu fiz? O tamanhinho que ela fez, mesmo igual a ela. Ela gosta tudo pequenininho. Até as árvores de Natal são pequenininhas. Ah, a tamanho da forma. Vocês que viram os biscoitinhos... Não são tão bem feitinhos também? São. Só que estão mais pequenininhos. Eu gosto de fazer os pequeninos, os grandes, os pequeninos, os maiores. Eu gosto de gostar ou queres mesmo que saia das mãos? Como é? Tu gostas, tu fazes por gostar dos grandes e pequeninos ou é sai das mãos? Sai das mãos, o que sei é isso mesmo. Está pronto. Está pronto. Estamos aqui alguns cozidinhos e já estão 5 libras prontas, à conta de desejo. Da tarde vais fazer mais 5 libras, não é melhor? Acho que sim. Se estás cansada, não se faz. Ainda a gente vai almoçar, depois fica bem. Mas pronto, a gente não vai estar cansada depois de comer, alhão. A mulher, mas agora não é só comer. Engolir, fugir. Já estão de conversa. Não é? Gostei muito da gente comer a fogalhão, sei, hoje comer. Então um bocadinho certo. Ok. Ah, verdade. Como tu quiseres, eu tomo um crédito. Pronto. Estamos a fazer mais 5, não é 5, 2,5 kg. 2,5 kg.
é equivalente a 5 libras. Eu tenho aqui no meu canal a receita que eu tenho fazendo. Biscoitos caseiros amanteigados. Quem quiser procurar, biscoitos caseiros amanteigados, sabor dos Açores Lino Sogos. São muito, muito bons, muito terrenos, uma delícia. Depois com um forno grão para os tabuleiros. Esse já para a minha irmã. A semana vai ser para a mãe. Durante a semana. Não sei ela que vai fazer aqui. Ela vai fazer massa já pronta amassada. E quando acabou os almoços, depois já elas limparem a cozinha. A gente faz isso no instante para ela. Então vamos fazer 10 litros, 5 quilos, são 10 litros. Fizemos 5 litros. Ah, minha irmã, tu lembras dos Natal já há um tempo? A gente era pequeninas. Está aqui um telefone, um telemóvel a tocar? Não, não é? Está-se a dar. Também está aí, não é? Portanto, a minha mãe tinha uma casinha muito pequenina e ela, quando casou, ela ficou a viver, a tomar conta dos pais. Quando era casada? Sim. A minha avó teve a camada 13 anos, com dele um AVC, e teve, sabe, uma caminha, tinha uma casinha de tudo. Ainda nunca teve uma necessidade, a minha mãe. Nunca abusei nada. Sempre foi uma pessoa. Ela, quando casou, tinha o avô, tinha o pai e a mãe a conta dela. E então, ela tinha o quartinho de um quarto, se a casa era um era quarto, só. Um corredor, e era a cozinha. E o meu avô e a minha avó, o que me lembro, eles dormiam na cozinha, numa barra, numa barrinha de ferro. Isso é uma. E quando a gente chegava às alturas, eles já tinham montado os biscoitos. E a gente, quando deu de manhãzinha, levantava-se e os netos, ter com o avô. Para... Você sabia de Natal, estás falando? Não, olha. Naqueles dias. Era para lembrar, era tempo. Os dias. Era tirar os cortinados velhos para ter os novos. As capacheiras que usavam na água das novas. Era aquelas lojas de umbigo, aquelas friteiras. As arinhas penduradas. As arinhas penduradas na parede. Dá a ver muita gente aí que passou por isso e deve saber que é essa. E então aquilo é que lembrava de Natal. Não é agora? Agora não lembro nada. São tristezas. Agora são tristezas. Há mudanças, há guerras, há atividades. Não havia nada disso. Ei! E eu me vou com essa língua. E não tenho tantas mentiras, já me gosto de ver. Eu já tinha sentado à beira da cama com ele. Teve um, como não sei, não é? Ele contava muitas histórias. A gente contava dizer que eram os coços. Mas a gente vivia aqui numa realidade. Eu também a vida aqui. 5 horas de manhã a gente já estava. Já estava na cama dele. Na cama dele. E ele então, a gente queria biscoitinhos, minha mãe pedia os biscoitos, já não pedia os biscoitos, não é? Era bom, era bom. Natais bons. Não é hoje em dia. Hoje em dia não presta para nada. Eu lembro-me quando a minha mãe depois de pão. Da festa, depois de pão, olha, assava as mandoins mesmo ali nos ajoelhos de. No fundo da andânia. Ah, estou rindo, não fica a olha, e no dia da manhã das crismas, da top, eu e mais uma arém para dar de fumo, cara, estou pequenina, para dar de fumo, tiro os amendoins para dar pão a pão na cara para lá de mel.
Ai, então é sentando o calorinho de, do furo. Mas de jogar de do furo. Eu já tinha preto chocolate. Tão merdinho, tão quente. São coisas que me piscassem. Ah, é. Nós vamos puxar da filha para aí. A esteja mais para aí para caber isso. É porque. Ai, vida. Agora não me lembro o que a minha mãe fazia com o dia dos pais. Esse é a minha já era casada, estava à espera da minha família. Ela fez um frango grande. Ah, não precisava. Minha mãe criava as galinhas. Fez. Guisote. Na verdade, ela fez guisote, fez só o pescoço, os pés. Que eu estava à espera da minha mãe. Coisa mais sabrosa. Olha só, tomas grande. Ai, que sabor. Que a minha mãe trabalhava muito bem cozinha. Oh, yeah. A minha mãe fazia um pão como ninguém. Todas as semanas ela cozia o seu pão de trigo e o seu pão de milho. Yeah. E aquilo durava 8 dias. Só de 3 e 5 dias. Não, não. Não. O pão de trigo, ela depois já cacia, contava de urinha em banho-maria. Banho-maria, tão sabrosa como ficava. Naquelas uma panelas. Uma panela com uma tigela de barro virada assim. Punha água, punha a tigela de barro e punha o pão em cima, tapava, que fervia a água, só o vapor daqui. Fazia o pão tão sabroso. Fresco. Que ficava, já sabe, não ficava pesquente, como é, não ficava crocante. A comida ficava mais macia, mas era tão sabroso. Oh, paciência. Mas essa cabeça de frio, que se acalma. É o melhor, passa a cada um. São melhores. Precisamos mais, não. Ai, fica. É que acho que é melhor. Já contei tantas histórias aí. As minhas histórias mais engraçadas já foram todas contadas. Pois é. Essa visita é o que eu mais gostava quando era pequenina. Logo de manhã, no dia de Natal, sei, não sentia-se não, que é que os pecados estejam. As cornetas e os tambores. A corneta de plástico, branco e azul. Mas olha só. Tipo, os pecados aqui deram uma grande coisa. Portanto, talvez contigo. Hoje em dia. Hoje em dia há tudo, já há tudo. É Eu tinha uma corneta, que tinha dia com pão na época. A minha não fazia, tivemos as bonecas de pão que me fazia. Yes. As bonequinhas de pão, a minha mãe era de jeito toda para a cozinha. E a lapinha que fazia para as lapinhas que fazia as luzinhas para as vestias, sardinhas. Yes, eu tive que ser calma. Uma máquina de costura de folheto. Será que ele fazia? Não! O meu irmão Vitor era o tambor. Todos os anos já tinha coisa. Era coitadinha mesmo sem fazer. Ah, e esses tinha de passar. Só não se pobreza toda. Yeah. E a gente compreendia tudo, não é? Pobreza, mais alegria. Tudo era tão bom, tudo era tão sabroso. Eu já estava a ir para a cama da minha mãe quando eram pequeninos. Sabe, depois de Natal. Como fazia trovão? Cheguei a fugir para a cama da mãe. Ah, não. Abraçava a maiada.
E passava-lhe o meio. Chamava-lhe, eu estava de surto de meio. Eu chamava-lhe o Prada. Voltava todos os trovões para vir para a comer, para os pés da calma. Era um conceito tão bom, né? Eu passei a ver isso. Tens uma mão estranha para aqui. Não vai para cá. Aqui. Com a água, com a baleia. E esse pelo é o aqui. Não, está permite. Nossa. Está com as vossas 5 libras prontas. Libras outra vez, esquisinha. Fitas, Portugal, os Açores, o ano estrangeiro. Esquece-me-se. Mas em conta, libras, mas 5 libras, quando eu falei 5 libras, são da esquisinha. São receitinhas que dá sempre certo. Já vi já tudo aqui. Ah, essa mulher! Mesmo de veras está falando e está falando uns biscoitos. Como é que ela está reparando no que quer fazer? Oh, que esses olhos não parem. Que esses olhos não parem. O que é que ela diz? O que é que ela diz? Não sei. O que é que ela diz? Para mim, sim. Ah, essas coisas não estão. Ah. As pessoas vão almoçar lá no dia da festa. Comem bem. Quando adianta alguma coisa doce, já não comem nada. Já não vem, não sei que mais ninguém. A família vai tudo andar, não sei que mais ninguém. Portanto, ainda devem estar deixando dinheiro para estar dando lá de nós. Ei, uma pessoa comprei que são de tal. Os titulados de poder público, cardíaco, que quer dizer isto para o... Como é? Para o Halloween, para os pequenos. Mas eu disse, ainda vou comprar... Para o ano, não vou comprar nada. Não vierem à minha casa, eu não compro nada. Oh, mas eu comprei outra vez. Há só um medo, que alguma coisa está à porta. Agora falta-me fazer uns docinhos. O que é que os vais fazer? Oh, brownies, umas queijadinhas. Então? Sim, para pôr nas marmitas, yes. Ah, porque estás na marmita, está na chegada. Sim. Fez como se fosse. Oh, yeah. É como ver se olhar. Não sabes ninguém. Mas para cá que não estás dando canal sem ninguém, o que eu posso receber? As convidas. Quem é que vais receber? Se você... Vocês vão comer para mim, estou com a minha casa. Vê. Tu já disseste que depois de comer, tu pões a mesa. Ah, é isso que disseste. É bem pôr a mesa. Mas eu não como. E se vocês não comer, só que tiram um dia. Ah, para ir lá comer. Para ir lá comer. Só que sei, né? Ainda vai ficar aqui em casa. Um dia de chuva. Hã? Um dia de chuva. Um dia de chuva. Você não sabe dar noite. A melhor não sabe dar noite. Está aqui uma música de roda. Não tinha nenhum. Não sabe dar noite. Tudo bem. Para descansar. Ah, é. Só descansa. Sabe todas fora da cama. Pois é. Mas descansa. Eu não tenho que ter problema. Da minha vida. Da tua vida, portanto. Há de mãos. Tu vais sempre ao café, não é? Se vens por causa da de mãos. Ah, eles vão começar todas. Eu dou três alzinhas na casa. Eu gosto de quando chega a casa está tudo pronto. E não fazer mais nada da conta de só. Depois vai. Depois manda um desconto que tem. Há das três, das quatro, há
tem direito. Descansa um bocadinho. Descansa um bocadinho. Amigos, este Covid foi muito curto e foi tanto nada. De matar a saudade, as saudades da rainha. Já só. As preparar, ser que nem. Pode ser que venhamos este ano já, não, mas para o ano pode ser que venhamos lá vir Covidzinho. Pronto. Confusão de pedra. Agora só me resta. Desejar as boas festas, um Santo Natal a todos, com muita saúde, paz e amor. O ano de 2024 venha antes de luz para toda a gente. Que é o que eu desejo também para todos os meus amigos. E agora a minha irmã, agora eu faço das tuas palavras as meias, mas sou que eu vou continuar a fazer. Claro, tu podes fazer. Os meus filhos, não? Não tenho ainda muito a fazer. Um beijinho para todos. Coração com muito carinho. É, bye-bye. Não quero dizer bye-bye, é dizer. Diga adeus. Até à próxima.